que o oceano banha o Brasil? Atlântico ou Pacífico? Pacífico. Errado. Atlântico, então. Então, Atlântico. Qual que eu fazia na minha? De 25 a 15. Eu tava em dúvida. Tá ali. Daí é a comida. Qual o nome do irmão de Jesus? Qual o nome do irmão de Jesus? Aparece o Jeremias. André, Márcio, Walter, Onze. Judas. Jeremias tá 25%. Ah, tá certo, 25.